L'historicité est, selon Vivant, étrangère au système inorganique et constitue une véritable marque du vivant, une démarcation donc entre la version organiciste de l'holisme par rapport aux autres formes d'holisme qui n'imposaient pas de distinction entre principe organisationnel du vivant et du non-vivant, qui est un débat encore ouvert. Seulement le vivant consent donc de mettre, comme le fait Bertal Amphy, au centre de son enquête, le changement des systèmes dans le temps. Il est toujours dans le sillage de ce mouvement systémique lancé par Bertal Amphy que Conrad Hall-Waddington, un biologiste anglais, écrit en 1957, qui est presque la même année de l'essai sur la longue durée. Il y a une catégorie de points de vue qui, à mon avis, caractérise en particulier les entités biologiques, qui rend le cadre biologique plus complexe que celui de la physique. Temps et changement sont partie de l'essence de la vie. Conséquemment, pour donner une image appropriée des choses vivantes, il faut considérer au moins trois types de différents de changements temporels qui ont lieu de façon continuelle et simultanée. Le vivant est en fait constitué, selon Waddington, par trois éléments temporels qui diffèrent dans l'échelle. Le temps plus large étant celui de l'évolution, l'échelle moyenne, celle du développement, le temps court, celui de la recherche d'énergie et des réactions chimiques. L'enjeu antiréductionniste est visible du fait que cette perspective vise encore à supporter l'autonomie des sciences dédiées à chacun de ces niveaux temporels, respectivement la théorie de l'évolution, l'embryologie et la physiologie. Toutefois, il y a une différence remarquable par respect au système étagé du temps de Braudel. En fait, la fonction de la hiérarchisation de Waddington est aussi de mettre en lumière le rôle du développement, cette échelle moyenne, dans l'évolution. En fait, le premier développement de la théorie organiciste des systèmes se sont produits justement dans la pensée embryologique, notamment chez Bertal Amphy lui-même, et surtout dans le contexte anglais avec Joseph Nida, qui après deviendra l'historien des sciences chinoises, et Conrad Hall-Waddington. La notion de développement que jaillit en ces périodes dans la biologie va nettement à l'encontre de celle récapitulative systématisée par Haeckel à la fin du XIXe siècle, dont je fais référence l'autre jour, et qui avait, ce récapitulationnisme haeckelien, des affinités très fortes, selon moi, avec le récapitulationnisme spirituel de l'historicisme droysanien et d'Hiltonien, dont on a parlé encore aujourd'hui. Loin d'être unitaire, le développement se révèle dans sa complexité en tant qu'entrecroisement et intégration progressive de procès différents et de principes dissociables. En fait, autour des années 30 encore, Needham démontra la dissociabilité des procès fondamentaux du développement qu'il distinguait comme croissance, différenciation et métabolisme, qui se déploie chacun dans une relative autonomie vis-à-vis des autres. Dans la même année, toujours en Angleterre, Gavin De Beer rejetait la théorie haeckelienne de la récapitulation et donnait une nouvelle signification causale au concept de hétérochronie. On peut décrire de façon générale les hétérochronies comme des événements de désynchronisation de procès. Il s'agit d'altérations dans la durée et ou dans l'ordre de déclenchement de certains procès constitutifs du développement qui conséquemment se dégagent les unes des autres. Or, ces altérations sont pour Debeer le moteur même du changement évolutif. Une conséquence très importante de la reconnaissance du rôle de ces altérations hétérochroniques pour l'évolution, était aussi
de faire sortir la théorie de l'évolution du néo-darwinisme de l'impasse du gradualisme, qui était l'orthodoxie darwinienne. Des petits changements dans l'action des gènes du développement, en fait, causaient ces altérations et pouvaient en fait engendrer des discontinuités radicales au niveau du phénotype de l'organisme, et donc dans la transition d'une forme à l'autre. La relation non linéaire entre gènes et formes qui vient en évidence en ce moment, traduit des changements minimaux en bouleversement soudain de la forme. Alors, on voit ici le point de la discontinuité dont je parlais avant. L'emphase sur la très longue durée comme niveau causal autonome revient sur le devant de la biologie plus tard dans le contexte de la théorie hiérarchique de l'évolution et amène avec soi la figure de la stase. Dans les années 80 du XXe siècle, Gould, Eldredge et des autres paléontologues relevaient de la théorie hiérarchique des systèmes une conception multiniveau du changement évolutionnaire. Comme écrivait Eldredge, il s'agissait d'avancer le principe que l'évolution est probablement une affaire plus complexe que la théorie de l'évolution dominante ne nous laissait croire. La hiérarchie nous offre un cadre de référence plus réaliste et donc plus utile pour investiguer cette complexité. Pour ce scientifique, l'évolution a lieu à chaque échelle. Le changement a lieu à chaque échelle. Le gène, la population, l'espèce, le clade monophylétique. À chaque échelle, peut-on retrouver en fait des unités de sélection ou individualités darwiniennes qui diffèrent entre eux, soit dans la fréquence propre, l'état de leur process constitutif, soit dans l'échelle spatiale. L'enjeu de cette approche était encore de contraster l'orthodoxie néo-darwinienne qui expliquait même la macroévolution, le phénomène de la très longue durée, au moyen des mécanismes de la microévolution, c'est-à-dire le changement de la fréquence des gènes singulières qu'on observait dans les populations modernes dans des temps relativement courts. On opposait donc un pluralisme autour des causes de l'évolution à la réduction à un seul modèle de la causalité, celui qui réglait le temps court de la microévolution. À différence de la microévolution, qui peut être graduelle, la macroévolution s'avérait plutôt tout à fait discontinue. La longue durée de l'évolution était notamment caractérisée, selon la théorie des équilibres ponctués de Gould et Eldredge, par la stase, suivie par des épisodes de spéciation rapide, c'est-à-dire par la création de nouvelles formes vivantes. Discontinuité et stase, donc, deviennent les deux faces d'une même pièce. L'attaque à l'idée de l'évolution comme progrès graduel et ininterrompu, encore puissant dans le néo-darwinisme du début du siècle, ne pouvait être plus radical. La stase cessait d'être seulement la marque de l'action constante de la sélection naturelle, vouée à garder les formes mieux adaptées, ne pas les changer s'ils fonctionnaient, pour devenir plutôt l'épreuve de l'existence des rythmes temporels décalés et asynchroniques du procès évolutif. En plus, dorénavant, la théorie ne devait plus expliquer seulement le changement, mais aussi son absence. On aperçoit ici une ressemblance des familles avec Brodel, le passage où il dit, en 1950, « Il est nécessaire aux historiens d'aller à contre-pente, de ne pas étudier seulement le progrès, le mouvement vainqueur, mais aussi son opposé, ces foisonnements d'expériences contraires qui ne furent pas brisés sans peine, dirons-nous l'inertie, sans donner au mot telle ou telle valeur péjorative. » Ou encore dans un autre lieu où il dit que l'inertie est un des grands artisans de l'histoire. Alors, je ne désire pousser plus loin l'entreprise dangereuse de cette comparaison, bien que j'espère avoir montré que la récurrence
Le souci pour la discontinuité et la stase dans ce champ d'études si lointaines, à ce temps-là, ne révèle pas seulement du hasard, mais peut-être d'une connexion plus profonde avec une notion hiérarchisée des systèmes. Merci de votre patience. Durée pendant 3 jours. Merci pour votre durée. Obrigado, então, professora Silvia. A gente abre para as questões. Professor Sérgio. Boa tarde, professora. Então, teremos variações de evolucionismos, não é? Rodel e a primeira geração dos Annales, enfim, próximos do historicismo, mas com evolução na teoria da evolução, com um aperfeiçoamento da teoria da evolução, mas ainda um evolucionismo. Então, formas de evolucionismo variantes. Bom, aí a minha pergunta para a senhora. Então, o que é historicismo? E dois, como é possível estudar coisas humanas sem compreensão? On a parlé un peu de la difficulté de définir l'historicisme. J'ai cherché dans ce jour de distinguer la philosophie historiciste de l'histoire d'un historicisme scientifique. Bom, então ela disse que não é. Nós falamos ontem sobre a dificuldade, ontem sobre a dificuldade de definir com exatidão o que é o historicismo, e o que ela quis falar hoje foi sobre. Pardon, eu queria dizer para ela hoje. Eu cherchei de distinguer de filosofia historicista de história do historicismo científico. Distinguir as filosofias historicistas da história do historicismo científico. Serait surtout une théorie de l'histoire, une épistémologie de l'histoire. Que seria sobretudo uma teoria da história, uma epistemologia da história? Dans laquelle, comme vous disiez, la compréhension a une valeur de fondation. Na qual a compreensão, como você mesmo disse, tem um valor fundacional. Alors, je crois que si on compare la situation épistémologique de cet historicisme scientifique avec celle de l'épistémologie des Annales. Si se compare então esse historicismo científico com essa epistemologia dos Annales. Ce qu'on retrouve, c'est que la notion de compréhension, on peut la garder, mais elle n'est plus opposée à celle d'explication des sciences de la nature. O que se pode então pensar é que ainda se encontra nela essa noção de compreensão, nos Annales, mas não se pode mais opô-la à noção de explicação das ciências de natureza como se fez no século XIX. E a razão é o que eu appelé l'épistémologisation, c'est-à-dire la conscience qu'on a à faire avec des modèles de la réalité, soit dans les sciences de la nature que dans les sciences de l'homme. E para ela isso tem a ver então com o que ela chamou de epistemologização da história, não é? Quer dizer, essa preocupação que existe não só nas ciências da natureza doravante, mas na história também, com a modelização. On pourrait dire, et je crois que on peut le dire avec raison, qu'il y a des différences entre les sciences nomothétiques et idéographiques. Poder-se então dizer que há diferenças entre as ciências nomotéticas e ideográficas, não é? E que peut-être la notion de compréhension a un sens très fort encore dans le sens idéographique. E que a noção de compreensão tem ainda um sentido forte, não é, nas ciências ideográficas? Mais il faut aussi reconnaître que les sciences idéographiques ne sont pas seulement des sciences humaines. Mas il y a beaucoup de sciences historiques dans les sciences naturelles. Mas é preciso admitir que a compreensão não é algo exclusivo das ciências ideográficas, exatamente porque nas ciências da natureza há muita preocupação
e perspectiva histórica. Il y a des sciences de la, nature qui sont idéographiques, la géologie, par exemple. Apenas há ciências da natureza que são ideográficas, como o caso, por exemplo, da geologia. Alors, ma thèse à moi, c'est qu'il faut être attentif à ne pas faire des coupures trop nettes entre les domaines, parce que tout est très entrecroisé. Então, a tese dela é a de que não se deve muito rápida e facilmente fazer cortes muito nítidos, muito claros entre esses diferentes domínios. Eu tenho acompanhado desde ontem as conferências e impressiona a reconstrução que a senhora apresentou, tanto pela abrangência quanto pela profundidade, mas eu percebi que, sobretudo nessa passagem que a senhora chamou de virada epistêmica, do 19 para o 20, não é? A senhora talvez tenha deixado de fora, ou pelo menos não teceu alguma consideração mais incisiva sobre o neocantismo, por exemplo. E aí eu faço essa pergunta porque, entre os neocantianos, algumas gerações após Droysen, havia quem, como Max Weber, por exemplo, né, que já defendia um modelo híbrido, fundado tanto na compreensão quanto na explicação, e que mais tarde, no século XX, também seria desdobrado num modelo neoevolucionista, como, por exemplo, do Wolfgang Schlüter. Eu queria saber se a senhora tem algo a dizer sobre isso. Oui, ça serait beaucoup plus graduel d'y arriver de cette façon. Vous avez absolument raison. Il faudrait le faire. Je veux seulement commenter à propos du modèle hybride que vous disiez, que les preuves qu'on travaille avec des modèles, les idéaux types de Weber sont des modèles de compréhension. Não, ela, então ela concorda contigo. Acho que você tem de fato razão. Teria sido preciso e seria preciso passar pelo neocantismo para perceber em sua totalidade essa virada, não é? Mas o que você mesmo evoca é algo que, de certa forma, sustenta um pouco a hipótese dela, não é? Exatamente, por exemplo, falando de um modelo híbrido ou dos tipos ideais como modelos, que é exatamente o que ela havia dito anteriormente, nessa ideia de que a epistemologização da história passa a um esforço de modelização. Não é? Je me ferme ici parce que je crois que le problème, si Kion commence avec Max Weber, ça va être très long. Parce que là, le problème est la comparaison entre le modèle allemand et le modèle français, et il y a beaucoup à dire. Ça va être un discours à soi, je crois. Mais vous avez raison, si on veut faire quelque chose de plus graduel, je voulais donner la rupture plutôt que la gradualité. Bon, elle a dit donc que vous avez toute raison. Ela não vai desenvolver mais essa questão, porque ela acha que essa questão, ela de fato, daria muitos desdobramentos. E o que ela quis mais insistir foi nessa ruptura, e não em fazer uma análise, digamos assim, gradual desse movimento, mas que, se fosse fazê-lo, teria que necessariamente passar por essa etapa, vamos dizer assim, que você se... Non è proprio una domanda, è una curiosità, quindi no, non sapevo se farla o non farla. Rispetto a quello che hai detto, come si colloca la teoria della complessità, per esempio, di Maturana e Varela, e la teoria dei sistemi di Niklas Luhmann? Vou traduzir. Respeito às coisas que ela disse antes, a minha pergunta é qual é, eventualmente, se existe a relação entre as coisas que ela disse e a teoria da complexidade de Maturana e Varela, por um lado, e a teoria dos sistemas de Niklas Luhmann. Je ne sais pas si, non so se ti so rispondere molto bene. La teoria di Maturana e Varela sicuramente appartiene a questo stesso movimento, però a me pare che
delle varie cose che loro sottolineano, non c'è molto al centro il tema dei tempi, come si dice, dei vari livelli temporali, perché sì. Ela pensa que este discurso tem relação com a teoria de Maturana e Varela, somente que o problema é que ele não tem uma verdadeira... Não, o loro accento. Obviamente, o quadro é o stesso, é a teoria dos sistemas em biologia, etc. Però loro não pongono tanto l'attenção sul decalage, come dire, come si dice, il gap fra i vari livelli di temporalità. Eles não prestam muita atenção aos vários níveis de temporalidade na história. Porque a loro preocupação fundamental é de definir l'auto-organização del vivente, il vivente mínimo, diciamo così. É uma questão de focus. Porque o salto fra il vivente mínimo e l'evoluzione, il tempo lungo dell'evoluzione, não é um loro tema. Porque a primeira preocupação deles é a auto-organização, autonomia, auto-organização do sistema vivente e não esta ideia de uma temporalização, de vários níveis de temporalização. Cioè, a macroevoluzione não é um ponto sul quale loro hanno um focus. A macroevoluzione... A long durée, que se entende, eu acho, a macroevolução no contexto do tempo, não é tal sujeito da reflexão deles. Sull'Human il discorso é più complicato e credo che invece ci sarebbe molto di più da dire. Sobre l'Human o discurso é mais complicado e se precisaria falar ainda mais sobre a relação da que ela disse hoje aqui e a teoria de Niklas Luhmann. Sim, então, quello é tema que se dovrebbe sviluppare, porque invece lì c'è questa, sicuramente questa percezione di tempi differenziati. Porque Niklas Luhmann... Uma sociologia diversa, diciamo. Niklas Luhmann, a teoria de Niklas Luhmann tem esta ideia de uma diferente temporalização de tempos diferentes. Sim. Bom, eu vou fazer uma questão antes de retornar. Uma das coisas que eu acho que, né, hoje a gente já pode falar um pouco do conjunto das conferências que você deu aqui, e acho que, assim, das várias coisas que vão ficar para nós aqui, desses 3 dias de trabalho, uma é, sem dúvida nenhuma, uma nova compreensão do historicismo, uma nova interpretação, uma nova maneira de entender a história do historicismo, que me parece bastante singular e inovadora em relação àquilo que tradicionalmente a gente conhece como a história do historicismo. Também, não é, eu acho que você insistiu muito nessa modernidade do Droysen, que eu acho que é algo que é muito muito instigante, muito interessante pensar. Também nessas diferenças que existiam no século XIX, que são muito finas, muito pequenas, sutis, mas importantes, no interior do que você chama de historicismo científico, né, sobretudo a diferença depois com as filosofias da história. Mas uma coisa assim que, de fato, me chama a atenção, na maneira como você pensou um pouco a história do tempo histórico no interior do pensamento historiográfico do final do século XVIII, e até, vamos dizer, Brodel, pensando um pouco na tua conferência de hoje, é sobre a importância de pensar essa história não atomizando-a no interior do mundo dos historiadores, não reduzindo-a ao mundo dos historiadores, não é? Acho que, assim, se a gente pudesse pensar um pouco essa tua... O que me pareceu mais instigante na tua abordagem é esse cruzamento que você fez desde a tua primeira conferência, depois ontem, focando mais em Ranke e Droysen, e hoje em Brodel, é nessa necessidade, ou nessa importância, ou no valor heurístico, vamos dizer assim, de pensar as concepções de tempo histórico que se desenvolvem nos historiadores relacionada às concepções de tempo que se desenvolvem nas ciências naturais. Né? Particularmente, vamos dizer assim, você focou um pouco
digamos, naquilo que hoje a gente chamaria de ciências da vida ou biologia, se é que a gente poderia projetar tão longinquamente essa expressão. O que eu queria te perguntar é um pouco como você chegou a isso, não é? Como você encontrou essa chave de interpretação, não é? Que pressupõe dominar um pouco a história do pensamento histórico, mas, ao mesmo tempo, pressupõe estudar um pouco, digamos assim, as concepções de ciência, particularmente as de ciências da vida, não é? No século XVIII, no século XIX, depois no século XX. Talvez para o século XVIII e século XIX isso seja um pouco mais controlável, porque há uma bibliografia de fôlego, né? Há grandes autores que se trabalharam com isso, mas você mesmo hoje dizia como é difícil tentar pensar, por exemplo, o pensamento histórico do século XX, Brodel, e a ideia das três durações em relação ao pensamento historicista nas ciências da vida. Quer dizer, como você chegou a isso, né? Como você encontrou essa, o que eu diria assim que é o núcleo da tua hipótese, da tua teoria sobre a história da história, vamos dizer assim, né? E que para nós é muito inusitado, porque de fato nós trabalhamos muito com a história da história, digamos assim, reduzindo a história aos historiadores, né? Como é que você chegou a isso? Como é que você caminhou nessa direção? Com quem você aprendeu, digamos assim, essa maneira de ver as coisas? Et j'avais alors le moyen pour arriver à chercher de bâtir ce cadre de référence était le rapport entre développement et évolution, qui est un peu la figure métaphorique du rapport de l'individu à l'histoire. Bon, então ela chegou um pouco à essa questão pensando na relação entre desenvolvimento e evolução. Não é? E no interior disso, nesse quadro que é a relação entre indivíduo e coletividade. É história. É. Alors, j'ai lu des choses sur la théorie de l'évolution et j'ai eu une sorte d'aperçu, c'est-à-dire que le problème de la théorie de l'évolution était très semblable à celui de la philosophie de l'histoire. Bom, então ela estudou muito as questões ligadas à teoria da evolução e logo ela se percebeu que os problemas concernentes à teoria da evolução, à história da teoria da evolução, eram muito semelhantes, muito parecidos com aqueles da história da historiografia, vamos dizer assim, não é? Da história do pensamento histórico. Mas, naturalmente, há quelque chose de plus fundamental, c'est-à-dire que je ne supporte pas lorsque les sciences s'enferment en eux-mêmes. Mas há algo que ela considera mais fundamental, que ela não suporta a ideia de que as ciências se fechem sobre si mesmas. Alors j'ai une tentation toujours à chercher de frapper ses limites et de chercher les interactions entre les sciences. Et mon maître en ces choses-là, et je l'ai jamais connu, est cet historien américain qui s'appelle Bernard Cohen, qui a écrit un merveilleux livret qui s'appelle Intersections. Bon, então ela diz que ela sempre procurou, não é, quebrar essas divisões entre as disciplinas e exatamente tentar buscar essas interações entre as ciências, entre as disciplinas. E então ela confessa que se houvesse um mestre que ela pudesse apontar como aquele com quem ela aprendeu a fazer isso, foi exatamente, não é, esse historiador das ciências americano que todos nós conhecemos, que é o Bernard Cohen, particularmente nesse livro chamado Interações. Interactions. Mais je veux encore dire une chose qui est une vérité très reconnue dans l'histoire des sciences et que peut-être il serait le moment de le dire aussi pour les sciences humaines, c'est-à-dire qu'on a découvert que la science progresse pour interfécondation. Então, Manuela também gostaria de dizer uma coisa que parece hoje muito óbvia para os historiadores das ciências, mas que também deveria ser para os historiadores das ciências humanas, que as ciências, não é, elas progridem, elas evoluem,
sempre por interfecundação. Il y a beaucoup de cas qui ont été très étudiés. E há muitos casos a esse respeito que foram muito estudados, não é? Mais uma vez, professora, muito obrigado. E falar da organização do programa, que foi muito bacana, três falas, porque deu tempo de a gente pensar, elaborar, desenvolver. Foi efetivamente um curso. Isso para nós, alunos da pós-graduação, é muito importante. Vamos lá. Kant, de fato, dialogou com Blumenbach no conceito de epigênese. Então, me parece que na concepção de história de Kant, pelo menos, há um diálogo com a biologia ou com o que seria a biologia, muito claro. Mas, em relação ao Brodel, me parece que a senhora falou da ausência de interlocutores, não é isso? Da dificuldade, por exemplo, de estabelecer que realmente Brodel buscou a ideia de sistema nesse campo disciplinar que nós podemos chamar de biologia, né? Não existe a ausência de interlocutores, né? Na verdade, ela só precisando, né? Ela não é que ela disse que há uma ausência de interlocutores ou de interlocução de Brodel, mas que ela não encontrou referências diretas, como por exemplo, melhorar sûrement, seulement je n'ai pas trouvé les traces. Et personne n'a parlé, n'a étudié ce problème. Certamente há, então. Quelqu'un faudrait le faire. Certamente, então, há inter-relações, não é? Mas seria preciso pesquisá-las, não é? E mesmo... Il n'y a pas de literatura sur ces choses. Não há literatura a esse respeito, isso gera uma dificuldade. Não, então, essa é justamente a minha crise, enquanto um aluno que ainda está pesquisando, está formulando a sua tese, não ficou muito assim uma exposição no qual eu mostro, a senhora mostrou como existe esse conceito de sistema na biologia, existe uma similaridade na história, mas não parece que como esse vácuo, a comunicação entre esses dois grupos, uma vez que o próprio Roger Chartier fala que os historiadores dos análises não tiveram um diálogo muito intenso, por exemplo, com os historiadores das ciências, especificamente das os epistemologistas da França, né? Então, será que os historiadores dos análises, especificamente Brodel, estabeleceu esse diálogo mesmo com a biologia? É um questionamento. Paper. Uh-huh. Il y a une, par exemple une indice, parce que tu disais que Brodel était aussi le responsable du séminaire d'histoire des sciences à un certain point, quelque chose comme ça. Il y a des pistes qu'il faudrait suivre. Je veux dire seulement une chose plus en général. Obrigado. Sur ce problème du rôle des sciences de la vie à la moitié du XXe siècle, après la guerre. Então ela vai dizer só uma, depois eu falo que ela comentou aqui um texto que eu publiquei e ela acha então que nesse texto tem pistas sobre buscar essa relação que você está procurando entre os historiadores e os historiadores da ciência. Mas o que ela vai fazer é mais uma pontuação sobre a questão da história das ciências da vida ou das ciências da vida na metade do século XX, depois da guerra, não é? Mas, por exemplo, je ne sais pas, il y aura probablement des connexions entre Canguilhem et Brodel, mais je n'ai pas trouvé de traces de ça. Haveria provavelmente conexões entre Canguilhem e Brodel, mas ela não as encontrou, mas certamente seria necessário pesquisá-las. Isso porque porque o Canguilhem tem um capítulo, um livro dedicado sobre a ideia de organismo, por exemplo, né? Que eu acho que se o Brodel tivesse lido, provavelmente ele teria compreendido. Mas assim, é só um vácuo meu mesmo, uma crise minha. Queria agradecer à professora. Non, parce qu'il a dit que Canguilhem a un livre, il a écrit sur l'organisme, et peut-être que Brodel ne l'a pas lu. Donc... Ah oui, mais Brodel, oui, attention. Je connais un peu Canguilhem, mais cette question de la pluralité de temps, il n'y a pas dans Brodel. Mais il y a, dans Canguilhem, mais il y a un livre très important sur développement et évolution, qui a été écrit dans les années 60. Qui fait un très bel travail pluridisciplinaire sur les notions de développement. Mais ce type de perspective ne pouvait pas intéresser Brodel, parce que pour Brodel, le niveau moyen du système n'a pas de valeur causale. Alors je ne crois pas qu'il aurait été intéressé dans une perspective qui pouvait rassembler à une sorte de Alors, la métaphore n'aurait pas été
celle qui aurait pu faire plaisir à Braudel. Parce que l'idée que l'individu, disons, développement individu, ont un rôle causal dans l'histoire est très loin de Braudel. Ce sont les structures. Non? Celles qui, dans le 68, il y avait le mouvement des jeunes qui disaient « Oui, vous voyez, mais les structures, elles ne descendent pas sur la rue. » Non, alors, il y a la dégénération de Braudel et celle qui, encore, ne met en crise cette idée de structure. Alors, mais seulement pour dire, peut-être on peut retrouver des liaisons avec l'histoire des sciences en France. Il faudrait peut-être aller un peu plus en profondeur dans le rapport avec Bachelard sur ce sujet, mais je n'ai pas l'impression qu'on retrouve là cette idée étagée du temps, à ma connaissance. Mais il faut chercher. Je voulais dire quelque chose de plus. Le pauvre. Bon, eu vou fazer uma tradução um pouco anticartesiana agora, né? Como vocês perceberam, não há como ser diferente. Mas ela dizia, então, que essa questão da pluralização dos tempos é algo que ela acha que não seria de interesse de Braudel, não é? Exatamente em função dessa preocupação de Braudel pelas estruturas. Então, a preocupação do indivíduo e da relação causal que se poderia estabelecer na história a partir daí é algo que certamente não interessaria a Braudel. Entretanto, é preciso lembrar... bom, eu volto a isso, mas e depois ela diz Braudel e a geração brodeliana ou dos seus contemporâneos foi fundamentalmente marcada, preocupada pelas questões ligadas à estrutura, não é? E isso é uma coisa que no final dos anos 60, em 68, não é, se torna de fato um problema, se torna um choque, não é? Ela estava lembrando que em 68, por exemplo, né, nos muros de Paris se escrevia, se pichava muito essa frase de que as estruturas não vão às ruas, não é? Então, para valorizando o papel do indivíduo e tal. E ela diz, de fato, isso então não é algo que nós poderíamos encontrar em Braudel. Entretanto, ela lembra de um livro que o Canguilhem publicou, um coletivo dirigido por ele, nos anos 60. Provavelmente ela é no início dos anos 60, né, um pouco, portanto, mais tarde de Braudel, dos textos fundamentais de Braudel, e que é exatamente... o título do livro é do Desenvolvimento à Evolução, se eu não me engano, que é um livro que vocês conhecem, que é uma espécie de um esforço de fazer uma história do conceito de desenvolvimento e de evolução em suas diferentes perspectivas. Não é? E o que me parece que a Silvia está chamando a atenção... é que certamente isso não seria algo que provavelmente interessaria a Braudel em função da sua perspectiva histórica. Dito isso, é preciso, então, pensar em investigar, procurar, pesquisar sobre essas possíveis inter-relações entre os historiadores e os historiadores das ciências. Bom, agora a professora vai acrescentar uma coisa aqui à minha tradução, né, porque vocês já viram que eu já... A questão metodológica. Se on cherche la racine... d'une pensée, il faut la chercher un peu avant. Alors, le problème, si on cherche la racine d'un concept, le concept de la tripartition des temps de Braudel, il faut la chercher avant Braudel. Non? Alors, avant Braudel, il y avait, mais pas en France. Il y avait dans le premier écrit de Bertal Amphi, mais qui n'était pas traduit en français, et je ne crois pas que Braudel le connaissait. Alors, il y a des problèmes. Então, uma questão metodológica para a qual ela chama atenção é que se quer procurar as raízes, não é, da concepção tripartite do tempo de Braudel, não, obviamente que teria que se buscá-las antes de Braudel, não é? E na França isso parece ser um pouco difícil de se encontrar. Há esse livro do Tirf. Von Bertal Amphi é traduzido em inglês em 1933, mas não havia ainda essa ideia. Desse livro, então há esse livro do Bertal Amphi, que foi traduzido em inglês em 1933, que ela supõe que o Braudel não o leu. Então, de fato, há aqui um problema, uma dificuldade, não é, de se encontrar isso. É possível que a história antecipe a ciência? Talvez a história tenha antecipado as ciências, né? Não se sabe. Não seria um drama? Não seria um problema. Sérgio.
Eu notei que você trabalha com uma chave procedural, que aparece no seu texto, você chamou de tecido metafórico. Então, você fica procurando as metáforas que esses caras usam, esses historiadores e esses biólogos, e aí, para encontrar isso que te interessou nas duas disciplinas, a pluralização do tempo, com essas marcas reflexibilidade e complexificação. Bom, e isso nos traz para o problema de teoria da história, que essa, como o Marlon chamou, essa insistência endógena da teoria da história, não é? Nos trouxe para, quer dizer, essa insistência endógena nos trouxe para esse ponto. Qual é o ponto? O ponto do diálogo com a literatura. Você fala da gente dialogar com as ciências, vamos chamar, a biologia não é tão dura assim, não é? Porque tem a física, tem a química, só então vem a biologia. Ciências da vida. E você sabe que no século XVIII, toda uma seção do iluminismo, não é, usava essas metáforas orgânicas. E isso livrou, inclusive prepara o historicismo através de um organicismo que se contrapõe ao mecanicismo, já no 18. Mas, para mim, o que eu queria saber de ti é sobre, então, o diálogo com a literatura, não é? Que é o nosso ponto em teoria da história. A gente volta, e aí, para a gente pensar... quer dizer, isso é um desdobramento de 68, eu acho, também. Quer dizer, a direção é o indivíduo, e o único registro que a gente tem de indivíduos e de como eles pensam está na literatura. A literatura é a nossa porta para o outro. Qualquer um de nós pode pensar ou compreender como pensa um chinês, ou uma criança, ou uma mulher, ou um homem, sendo ela, essa pessoa, qualquer coisa que não uma dessas já citadas, através da literatura. E aí isso nos leva sempre para essa dimensão metafórica. Não é? Então, eu queria que você desenvolvesse esse ponto. Só a professora comentou aqui que ontem ela fez alguns comentários sobre o Hayden White, uma crítica sobre o Hayden White a partir de uma questão que a Raquel, eu acho... Eu acho que o ponto que você pôs é muito importante, porque, por exemplo, se on pense à toute la discussion sur l'auteur... qui existe, n'existe pas, la critique de Foucault, la notion d'auteur, ce sont les mêmes thèmes de l'historiographie. Je crois que c'est très important. Bon, ela acha, Sérgio, né, que esse é um diálogo extremamente importante. Eu procurei resumir tua questão um pouco em torno disso, de como ela pensa esse diálogo da história com a literatura, não é? Particularmente da teoria da história com a literatura. Então, ela acaba de dizer que ela considera isso algo extremamente importante. Ela havia falado um pouco sobre Hayden White ontem, mas, por exemplo, um caso que ela cita é sobre a reflexão sobre o que é um autor, não é? Que é uma reflexão fundamentalmente teórica, não é? Que é muito importante do ponto de vista historiográfico atual, não é? Como Foucault fez, por exemplo, e que fundamentalmente passa por uma relação dessa natureza, não é? E Troisen dizer que l'historien doit connaître toutes les sciences.
tout le savoir. Droysen dizia, né, que o historiador deve conhecer todas as ciências, não é, todos os saberes. Naturellement, ça c'est impossible, mais je crois que cette vocation à traverser le savoir doit être faite. Et naturellement, ce que vous dites, par exemple, l'exemple du chinois comme entrer dans la mentalité d'autres peuples, naturellement, la littérature, la psychologie, tous ces champs doivent être traversés. Ça dépend de la question qu'on pose. Obviamente que essa exigência ou essa sugestão do Droysen é impossível de ser realizada, não é? Conhecer todas as ciências, conhecer todos os saberes, mas sem sombra de dúvida é importante que o historiador se interesse por essas exterioridades, vamos dizer assim, não é? E o exemplo que você deu mesmo de conhecer como pensa um chinês ou um indivíduo chinês por meio da sua literatura, parece que é um exemplo claro desse tipo de preocupação. Então, se interessar pela literatura, pela psicologia e etc., é algo que é fundamental, não é? E, j'ajuste seulement ça. C'est que Droysen était très préoccupé de la tendance de l'histoire à ne pas étudier les savoirs positifs. Parce qu'il retenait que l'histoire ne devait pas être autoréférentielle, toujours ouverte. Droysen estava extremamente preocupado com essa questão de que a história não deveria exclusivamente ficar voltada para si mesma, né? De que a história deveria conhecer os outros saberes e as outras ciências, particularmente as ciências positivas. Quer dizer, de que a ideia de que a história não seja autorreferencial, mas que ela, ao contrário, esteja aberta às outras disciplinas e aos outros saberes, né? Nós temos uma garota levantando a mão aqui com a blusa branca, a Matilde. Quer fazer uma questão? Não? Eu apresento a vocês a minha afilhada, futura estudante de História, que já está aqui fazendo um curso intensivo sobre a teoria da história e as múltiplas temporalidades. Ele será um engenheiro. Bom, gente, então eu agradeço a presença de vocês, agradeço a atenção de vocês, agradeço sobretudo a presença da professora Silvia aqui. Eu acho que foram 3 dias extremamente frutíferos para nós. Sem dúvida nenhuma, como eu dizia antes, eu acho que é uma maneira bastante nova para nós de pensar a história da historiografia, sobretudo a história do historicismo alemão. Acho que foi, de fato, uma lição extremamente valiosa, oportuna e interessante para nós, que aqui nos interessamos muito pela história do pensamento histórico, pela história da historiografia, por teoria da história. E também para nós, eu acho que, assim, como um programa de pós-graduação, é uma honra poder introduzi-la, digamos assim, no Brasil, não é? Já que essa é a sua primeira vinda ao Brasil, é a primeira exposição que você faz do seu trabalho aqui no Brasil. A gente espera poder publicar, quem sabe, no futuro também seus textos. Quem sabe se no futuro alguém pode traduzir seus livros sobre o historicismo alemão. Isso seria para nós uma grande alegria. Nós agradecemos também ao professor Fábio Ferreira, que foi o tradutor dos textos da professora Silvia. E a gente espera que depois desses rascunhos todos aqui, a gente possa, quem sabe, chegar numa versão publicável mais à frente. Então, muito obrigado, Silvia, obrigado a todos e até mais.